vai sair da linha de montagem diretamente para a Polícia Militar as 127 novas caminhonetes para reforçar a segurança pública no Rio Grande do Norte. As novas viaturas tratam-se da Mitsubishi L200 Triton, que estão sendo entregues pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública do governo Bolsonaro, e que devem substituir os atuais veículos Volkswagen, Gol, motivo de reclamações dos policiais. As viaturas já vêm com o novo slogan do governo com a frase, Pátria Amada Brasil. O governo federal já vem investindo aproximadamente 80 milhões de reais para aplicação em melhorias no sistema de segurança pública do estado. Fonte da notícia na descrição abaixo.